a palavra do Senhor. Os que estão em Cristo Jesus, nova criatura é, e não andam segundo a carne, mas sim segundo o Espírito Santo de Deus. Quem era eu? Hoje quem sou? Eu era pobre e perdido, pecador. O meu mundo era deserto, sem lume, sem direção. As cadeias se quebraram, eu fui livre da prisão. O homem sem Jesus não é ninguém. Não tem paz, não tem amor no coração. Ser feliz é ter a vida na presença de Jesus. Por amor morreu calado, pendurado numa cruz. Hoje sou liberto pelo sangue de Jesus. Inocente derramado na cruz. Hoje sou liberto pelo sangue de Jesus. Sangue inocente derramado na cruz. Derramado.